viu essa vibração? A moto deu o Clebson, eles não tem isso. Que suspensão, velho. Suspensão dela é top. A versus 1000. Aqui uma descida, vamos ver se deu. Ah, deu 60. Sem usar freio. Eu tô postando esses vídeos pro canal não ficar parado. Eu tô meio sem tempo pra gravar vídeo. Vídeo interessante, né? Mas eu fiz esses aqui pra toda... Sempre tem um videozinho no canal. Essas ondulações aqui, ó, vê a vibração. Olha o espelho como tá. Na versus 1000 isso não acontece. Show de bola, meu velho. Só falta o cacau. Dinheiro pra ganhar, comprar uma moto daquela. Tem que jogar muito na Mega Sena. É engraçado que quando eu tinha XRE, eu não imaginava que um dia ia conseguir comprar uma dessa aqui. E com a ajuda dela, né, da XRE, eu consegui. Mas dessa aqui pra versus 1000 a diferença é grande, viu? Então, essa aí eu não consigo não, por enquanto. De vez em quando tem que sacudir a poeira, a moto tá muito suja. E viu lá atrás, né? A turma que não sai da esquerda. Nem a pau. Juvenal. Quando empanca não sai não. Preferência da rotatória.